Milo saiu no carro da dona Fernanda. Então vamos atrás dele, vamos embora, vamos. Pai, me ajuda, pai! Pai, me ajuda que não chegou a minha hora, pai! Cadê o carro? Acabou de fugir. Vocês estão bem? Tudo bem. Graças a Deus. Deus, agora não. Meu Deus, agora não! Pai! Pai, me ajuda, pai! Pai, me ajuda que não chegou a minha hora, pai! O milagre é que não, pai! O milagre é que não! Ha ha ha!